Vamos lá, Tatame TV aqui com o Nino Toro. Mais uma participação no Affliction, uma excelente vitória. Fala um pouco da luta aí. Foi uma luta que eu queria já lutar há muito tempo. Todo mundo sabe que eu tinha perdido para ele em 2003 ou 2002, foi 6, 7 anos atrás. Então era um cara que eu tinha vontade de lutar, eu tinha certeza que eu poderia ganhar, me superar. E foi uma luta que provou, né, o quanto eu melhorei de lá para cá. E ele surpreendeu um pouco, né? Acertou um bom golpe, você sentiu? Acertou um bom golpe e ele veio para trocar, ele veio na luta para trocar. Ele tava baixando a cabeça ali na manha. A hora que eu abri essa brecha, ele jogou o mata-cobra. Igual como o Rashad Evans fez com o Chuck Liddell, né? Acho que a tática dele é mais ou menos essa. Mas eu fiquei com cautela. Teve uma hora que não teve jeito, que eu fui abrir para nocautear. Tomei o golpe, senti um pouco, respirei, fiz o certo, não fui para cima. Quando eu ganhei um espaçozinho, voltei para a luta de novo. E já estava quente a luta, eu falei, agora não posso brincar, vou tentar o nocaute. E consegui dar umas boas joelhadas e abaixou a cabeça, mas eu só dei na hora certa. Eu tava esperando para dar o joelhado na hora certa. E aí, duas vitórias grandes no Affliction. Realmente, como você disse, você veio para ficar no Affliction. E qual a próxima agora? O que você espera? É um evento novo, né, cara? Mas um evento que tá forte. Casa lotada, tá um sucesso aqui tremendo aqui na Califórnia. Todo mundo tá falando muito do show, tá uma repercussão muito grande, então com certeza é um evento que veio para ficar e eu com certeza quero estar aqui. Estou satisfeito de estar aqui entre os grandes lutadores aqui do card de hoje, mas eu acho que já está na hora de fazer um cinturão, alguma coisa assim, no 93. Com certeza, como eu estou no top aí, deve ser um possível desafiante para um cinturão. Alguém especial que você gostaria de lutar nessa categoria? Você já lutou aí com vários tops? Tem alguém que você realmente gostaria de lutar? Na verdade, como eu te falei, é um evento novo, então não se tem muita gente ainda em 93. Eu acho que eles vão trazer mais gente aí para poder a gente estar tá fazendo essa luta. Natal, chega aí, Natal. Pode chegar. E aí, quase que não veio, né? Probleminha de vista, última hora, não podia perder a luta do irmão, né? Não, a luta do Rogério é importante, hein? Eu e a mãe da Maurizina foi pro consulado ali, conseguiu visto um dia ali e realmente fez que eu conseguisse vir e tá aqui ver essa vitória maravilhosa do Rogério aí, que é importantíssima pra gente, né? E tu fica mais nervoso na tua luta ou na dele? Essa luta eu tava tranquilo, o Rogério tava bem confiante, eu tava um pouco nervoso, mas eu vi que o cara tava 100% treinado, cara. Não fiquei, né? Adrenalina, tanto assim, porque eu vi que ele estava muito confiante na luta, né? Houve uma mudança de schedule assim, eu já teve que ir um pouco antes para a luta, eu vi a disposição dele, falou, vamos agora, e foi para a decisão, e eu achei que a velocidade de raciocínio do Rogério estava na luta, tudo ali, passou muita tranquilidade para a gente. Beleza, parabéns a vocês dois aí, e estamos aguardando o teu retorno vitorioso no Ultimate. Muito obrigado, e queria agradecer a todos os companheiros de treino aí, Rafael Feijão, Anderson Silva, meu irmão, Cigano, pessoal lá na academia, time Nogueira, César Monstro, Grilo, toda a rapaziada lá da academia. E a Tatame TV, que tá sempre aí apoiando a rapaziada. Tá sempre divulgando aí nosso esporte. Mas então, eu queria agradecer a todo mundo, a galera da Academia de Miami também, e meus patrocinadores, Bad Boy, Boni Açaí. Isso aí, tamo aí. Beleza, mais vitórias pra vocês aí, tudo de bom. Forte abraço.